inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Nossa bandeira será erguida em todos os cantos da Terra. Reúnam-se! Vocês queimarão até se tornarem cinzas! Jogado. Humanos e figurantes. Pela liberdade e honra. Primeiro abate. Eliminado. Recuar. Eu apresento a vocês a fúria dos orques. Não há verdadeiros aliados, exceto nós mesmos. Eles vão pagar 10 vezes mais caro por isso. Para sobrevivermos, eles devem morrer. Traz a vitória! As encostas ao norte das montanhas Lantes é a nossa verdadeira pátria. Pela honra, caminhamos com toda a força. Experimente meu machado. Aliado eliminado. Eu serei o sacrifício. Devemos reivindicar nossa honra. Suas casas arderem em cinzas. O inimigo abateu a tartaruga. Seu time destruiu uma torre. Sanguinário! Aliado eliminado. Neutralizado! Inimigo eliminado!
Eliminação inimiga. Dupla eliminação. Aliado eliminado. O deserto muda no instante. Agora é uma prisão para as almas que sofrem. Você destruiu a torre! Avançar! Eles não tiveram escolha a não ser assistir suas casas arderem em cinzas. Pela liberdade e honra! Avançar! Inimigo eliminado! Nossa bandeira será erguida em todos os cantos da Terra! Inimigo sanguinário! Um dia, irei libertar todos os olhos das algemas. Celebra com os gritos de batalha do meu clã. O inimigo abateu a tartaruga. Volte aos covardes! Ele não é inimigo! Inimigo monstruoso! Nossa torre foi destruída. Eu serei o sacrifício. Aliado eliminado. O deserto muda no instante. Neutralizado. São para as almas que sofrem. Inimigo enfurecido. Não há verdadeiros aliados, exceto... Dupla eliminação inimiga. Humanos ignorantes. Pela honra... Copiamos com todos nós. Você foi eliminado. Eu morro com honra. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Dupla eliminação inimiga. Inimigo eliminado. Experimente meu machado. Devemos reivindicar nossa honra. Eliminou o inimigo. Inimigo enfurecido. Por
Vocês queimarão até se tornarem cinzas. Nossa torre está sob ataque. Para sobreviver, apresento a vocês a fúria dos orcs. Aliado eliminado. Determinação traz a vitória. Inimigo enfurecido. Nossa torre está sob ataque! Nossa torre foi destruída! Bem jogado! A torre da base está sob ataque! Nossa torre foi destruída! Vamos pagar 10 vezes mais caro por isso! Derrota!